Graça e paz, queridos. Eu sou o pastor Isaías e vou ficar com você pelos próximos 30 minutos. Eu gostaria de ler com você no livro de Provérbios, capítulo 4, do versículo 23. Um detalhe, enquanto nós estamos falando do livro de Provérbios. Eu não sei se você já parou para notar, para perceber, mas o livro de Provérbios, ele tem 31 capítulos. E ele é considerado o livro da sabedoria. É o livro que mais fala sobre instruções e sobre sabedoria em toda a Bíblia. Então, ele tem 31 capítulos. E isso significa que é um capítulo para cada dia do mês. O nosso mês, ele tem normalmente 30 ou 31 dias. Então, aproveita e gera isso como um estilo de vida para você ler todos os dias da sua vida. Você ler um livro, perdão, você ler um capítulo do livro de Provérbios. Vamos lá, eu quero ler com você Provérbios capítulo 4, versículo 23. Diz assim: sobretudo o que se deve guardar, guarda o coração, porque dele procedem as fontes da vida. Vamos orar. Pai, em nome de Jesus, eu quero declarar agora um ambiente de revelação, um ambiente de fé, um ambiente de sabedoria. Pai, que os nossos olhos, os nossos ouvidos, os ouvidos do nosso coração estejam completamente abertos para ouvir a Tua palavra, para ouvir aquilo que o Senhor tem a dizer para nós. Deus, nós queremos ouvir do Teu Espírito. Em nome de Jesus, eu quero rejeitar agora todo espírito de incredulidade, tudo aquilo que é humano, terreno, natural, para dar lugar àquilo que é divino, aquilo que é de Deus, aquilo que é celestial, em nome de Jesus. Amém. O que acabamos de ler é o versículo 23, diz o seguinte: sobretudo o que se deve guardar, guarda o coração, porque dele procedem as fontes da vida. Também no livro de Provérbios está escrito: ensina a criança o caminho em que deve andar, e mais tarde não se desviará dele. Isso significa o seguinte: significa que quando você ensina uma criança, ensina para essa criança bons hábitos, ensina para ela bons princípios, isso significa que isso vai fazer parte da vida dela. E quando essa criança for adulta, na fase adulta, significa que ela vai continuar fazendo isso. Ela vai continuar mantendo esses princípios. Por quê? Por que que a Bíblia diz isso? Porque é dessa forma que nós funcionamos, que o homem funciona. A palavra que eu gostaria de compartilhar com você nesse momento chama-se modelos de felicidade. Por que que você gosta de determinadas coisas? Por que que você gosta do esporte que você gosta? Por que que você gosta de comer a comida que você gosta? Por que que você prefere um estilo de música? Por que que você não gosta de outro estilo de música? Isso tudo tem a ver com o versículo que nós acabamos de ler. Modelos de felicidade são coisas que foram inseridas nas nossas vidas. Deixa eu tentar te explicar melhor. Havia uma família onde tinha o pai, a mãe e dois irmãos. O pai era um alcoólatra, era um dependente do álcool. A mãe morre, a mãe vem a falecer. E aqueles dois irmãos, eles ficam à mercê de si mesmos. Eles, né, o pai bêbado, não tem muito o que oferecer para eles, e eles saem, trilham cada um o seu caminho. 20 anos depois, um deles havia se tornado um grande empresário. Apesar de toda a dificuldade, um deles conseguiu arrumar um trabalho. Desse trabalho, ele cresceu, ele avançou, depois ele se torna dono do próprio negócio e se torna um grande empresário. O outro irmão, que foi criado naquele mesmo contexto, o que que acontece com ele? Ele estava na rua,
ele se tornou um mendigo, se tornou um morador de rua. E daí alguém conheceu a história daquelas duas pessoas, e essas pessoas confrontou muito aquela pessoa que conheceu a história, e ela resolveu estudar um pouco mais. E ela se dirigiu até aquele empresário e aquele mendigo, e começou a conversar com eles para tentar descobrir o porquê que, embora morando na mesma família, um se tornou um empresário e o outro se tornou um mendigo. E ele foi lá entrevistar aquele mendigo, aquele morador de rua, e perguntou para ele: por que que você está na situação que você está? E ele responde: olha, se você conhecesse o meu pai, se você conhecesse a minha família, se você conhecesse o lugar em que eu fui criado, você saberia muito bem as razões pelas quais eu estou aqui. E daí, beleza, conversaram, várias perguntas, e em seguida essa mesma pessoa foi conversar com aquele outro irmão que era um empresário bem sucedido. E ele chegou lá e perguntou para ele: por que que você se tornou um empresário? E ele fala: olha, se você conhecesse o lugar que eu vivi, se você conhecesse a família, o meu pai e tudo aquilo que eu sofri na minha infância, você saberia muito bem que eu teria sérios motivos para poder vencer na vida. Qual que é a diferença dessas duas pessoas? Aqui nós temos um paradoxo, porque aqueles dois, eles viveram no mesmo lugar, sobre o mesmo contexto, mas um deles pegou um caminho e o outro pegou outro caminho. O que a palavra de Deus nos diz? Sobretudo o que se deve guardar: guarda o teu coração, porque dele procedem as fontes da vida. Embora essa pessoa, essas duas pessoas vivessem debaixo do mesmo contexto, elas viveram princípios completamente diferentes. Um viveu o princípio do vitimismo, de dizer: ah, eu não posso, eu não consigo, porque os meus pais são assim, eles me fizeram ser assim. Mas por outro lado, a outra pessoa, ela usou exatamente os mesmos motivos que essa primeira definiu que deveria ser para dar tudo errado, para fazer com que desse certo. Padrões e modelos de felicidade, o que são isso? São coisas que nós aprendemos nas nossas vidas, que nos levam a ser felizes por aquilo que nós fazemos. Deixa eu te dar um exemplo. Por que que no Brasil as pessoas amam futebol e nos Estados Unidos elas amam outra coisa? Elas gostam muito mais de futebol americano, que não é futebol. Elas gostam de beisebol. Elas gostam de basquetebol. Por quê? Por que que quando você coloca um brasileiro para assistir futebol, ele vibra, ele pula, ele grita, ele, né, falta pouco transbordar em línguas na hora do jogo. E você, se coloca um americano ali do lado, ele vai ficar olhando aquilo e olhando para você e falar assim: ah. Ou seja, ele não vai sentir graça nenhuma naquilo. Por que que isso acontece? Por causa dos modelos de felicidade ao qual nós fomos submetidos durante a nossa vida. O que é isso? O que significa isso? Isso significa que nós, quando éramos crianças, fomos expostos a coisas, a situações, a cenas que resultaram naquilo que nós nos tornamos como adulto. Lembra quando a palavra fala: ensina a criança o caminho que ela deve andar, e quando for tarde, não se desviará dele? O que que aconteceu com essa pessoa que hoje ama futebol, que hoje ela gasta dinheiro com futebol, hoje ela faz parte, às vezes até um torcedor pagante de uma torcida organizada? Eu já ouvi histórias de pessoas que vivem numa condição assim muito precária, mas são torcedores pagantes de um time de futebol. Às vezes não contribuem com a igreja, não dizimam, sempre dizem que não têm dinheiro, mas estão ali como contribuintes de uma torcida de um time de futebol. Por que que essas pessoas fazem isso? Porque no início das suas vidas, quando elas eram crianças, elas viram ali os seus pais, os irmãos mais velhos,
os seus tios, torcendo e dando o seu tempo, dando a sua alegria, dando a sua energia para o futebol. E essa criança começa a ver isso. Ela vê isso uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes, cinco vezes, 10 vezes, 20 vezes. E isso chega um momento que gera em nós algo que eu chamo de um modelo de felicidade. Isso significa que a partir de um determinado momento das nossas vidas, aquela criança, né, que foi exposta àquele ambiente, que ela foi exposta àquela situação, ela vai concluir que aquilo é uma alegria que pode se ter na vida. E quando essa criança crescer, ela vai, uma vez sendo exposta a jogos, ela vendo isso, vendo que a família se prepara no momento do jogo, cria aquele ambiente, né, de festa e etc e tal, o que ela vai fazer quando ela crescer? Vai ser gerado um modelo de felicidade na sua vida. Ao ser gerado um modelo de felicidade na vida dessa pessoa, quando ela crescer, é muito provável que a vida dela será dada em função disso. O que eu quero dizer para você? Por que que uma pessoa tem sucesso e a outra não? Por que que alguém tem êxito em algo que faz e a outra não? É exatamente porque uma aprendeu a ter alegria em coisas que dão resultado, em coisas que enriquecem, em coisas que somam, em coisas que geram. E a outra aprendeu a ter alegria naquilo que se gasta dinheiro, naquilo que faz perder dinheiro, que faz jogar o tempo fora e coisas semelhantes. Há uma diferença entre pobreza e riqueza. A diferença entre o pobre e o rico não é naquilo que está à sua volta. Um rico não é rico por causa das posses que ele tem. Um pobre não é pobre por causa daquilo que ele não tem. Na verdade, a diferença entre um rico e um pobre está exatamente no modelo de felicidade que cada um deles possui. Pode ter certeza. Por que que alguém é pobre? Porque ele tem alegria em fazer coisas que empobrecem. Por que que alguém é rico? Porque ele aprendeu a ter alegria em fazer coisas que enriquecem. Quando nós começamos a estudar os hábitos de pessoas pobres e os hábitos de pessoas ricas, que são prósperas, nós percebemos que, na verdade, riqueza e pobreza não é o que está do lado de fora. Riqueza e pobreza é o que está do lado de dentro. É o que está dentro das pessoas que levam as pessoas a serem pobres ou serem ricas. Na verdade, é o modelo de felicidade de cada um. Quando alguém tem alegria em trabalhar, alegria em guardar dinheiro, alegria em ganhar dinheiro, alegria em ajuntar, essa pessoa normalmente ela vai prosperar, ela vai ter, porque a alegria dela está sempre voltada para ter algo mais, para ir além. Normalmente pessoas que são pobres, o que que acontece com elas? Elas normalmente têm alegria em gastar dinheiro. Certa vez fizeram, né, experiências em dar dinheiro para pessoas que são para pessoas diferentes. E aquele que tem um comportamento empobrecedor, essa pessoa ela vai gastar esse dinheiro quanto antes. Né? Existe uma pesquisa, né, que é feita entre os que ganharam na loteria federal. E a pesquisa comprovou o seguinte, que 98% das pessoas que ganharam na loteria passaram a ser pobres novamente depois de 5 anos. Por quê? Porque, na verdade, elas sempre foram pobres. Elas pensam como pobres, elas agem como pobres e elas têm um estilo de vida como um pobre. O que que acontece? Depois de um determinado tempo, o dinheiro vai embora. Por quê? Porque elas lidam com o dinheiro, elas têm um modelo de vida, um modelo de viver de forma empobrecedora. Isso significa que não adianta, independente do tanto que elas tiverem de dinheiro, elas vão ficar sem dinheiro. Ou seja, por aí nós tiramos um princípio. O dinheiro não tem poder para enriquecer as pessoas.
Não adianta você dar dinheiro para alguém para tentar enriquecê-lo. Isso não é suficiente. Essa pessoa poderá estar rica por um pequeno tempo, por uma pequena parte da sua vida. Mas depois de um tempo, ela vai voltar a ser pobre novamente. E o que, que tem que se fazer para enriquecer as pessoas? A forma mais poderosa que eu já conheci em toda a minha vida para enriquecer as pessoas chama-se Evangelho. Quando você começa a praticar os princípios do Evangelho, você tem revelação do Evangelho, você aceita Jesus como seu Salvador, você passa a ser mentoreado pelos seus pastores, todos os dias ouvindo uma palavra, seguindo conselhos, seguindo direções que são dadas. Isso vai enriquecer você no decorrer dos anos. Foi exatamente isso que aconteceu na minha vida. Eu venho de uma família extremamente pobre. Meu avô, extremamente pobre. Uma filosofia de vida extremamente empobrecedora. Conectada com pecado, regada com álcool, com prostituição e coisas semelhantes a esta. Como a Bíblia diz, a respeito das quais vos declaro que não herdarão o reino de Deus que tais coisas praticam. Mas um dia, o Evangelho bateu na minha porta. E eu comecei a ver e a ser ensinado nos princípios da palavra de Deus. Quando isso aconteceu, a minha vida começou a mudar. Dia após dia, dia após dia, dia após dia. E hoje, não dá para conectar a minha vida com o que era quando eu conheci o Senhor Jesus na minha adolescência. Por quê? Porque o Evangelho mudou a minha vida completamente. Completamente. A mudança foi assim, radical. E a mudança que Cristo produz em nossas vidas, ela é radical. Sobretudo o que deve guardar, guarda o teu coração, porque dele procedem as fontes da vida. O que que Jesus, ele nos ensina a guardar no nosso coração? A palavra de Deus, o Evangelho nos ensina a perdoar os nossos inimigos, a perdoar aqueles que nos praticam males, a não ter isso dentro de nós. Olha, eu percebo isso muito entre árabes e judeus. Eu estive em Israel, com toda a perseguição que Israel já passou até hoje no mundo, não dá para dizer que eles são um povo odioso. Não, não dá. Porque quando você vai, né, estudar, começa a ver estatísticas, Israel é um país onde tem aproximadamente 8 milhões de judeus. No mundo todo tem em torno de 16 milhões de judeus. 8 milhões vivendo em Israel e 8 milhões vivendo em algum outro lugar do mundo. Eles são 16 milhões de pessoas. Em volta de Israel existem 300 milhões de árabes. E eles tentam a todo custo tentar destruir Israel e não conseguem. No entanto, Israel tem 25% dos prêmios Nobel da Humanidade. E eu não me lembro, acho que não tem notícia, de que um árabe tenha ganhado um prêmio Nobel até hoje. Isso significa o quê? Isso significa que quando você guarda o seu coração, quando você perdoa os seus inimigos, quando você se limpa da mágoa, do rancor, do ódio, na verdade você está fazendo um bem para você mesmo. Na verdade, isso é algo enriquecedor. Porque pessoas que odeiam, elas não têm como se manter em alta performance durante a vida. O Evangelho te diz para amar os inimigos, para perdoar, para ser misericordioso, para ser compassivo. Quando você faz isso, na verdade, você está fazendo um bem para si mesmo. O que a palavra de Deus nos manda? Medita na minha palavra de dia e de noite. Como é que eu posso meditar na palavra de Deus dia e noite? Isso é algo enriquecedor. Deus disse para Josué, falou: medita na minha palavra dia e noite, e ninguém te poderá resistir em todos os dias da sua vida. Uau, que coisa poderosa!
Por que que quando eu medito na palavra de Deus, ninguém vai poder me resistir em todos os dias da minha vida? Porque a palavra de Deus é vida. Na palavra de Deus não existe qualquer tipo de morte. Quando você se alimenta da palavra de Deus, isso vai colocar você em novos patamares, em novos lugares. Isso vai levar você a fazer coisas que você não tinha condições de fazer. Eu quero te dar um testemunho, muito rápido. A nossa empresa na Alemanha, esses dias, né, de coronavírus mundial, o mundo inteiro está sendo abalado por isso e com certeza há impactos de um volume de serviço menor em todos os lugares do mundo, a não ser em áreas muito específicas. E entrou um serviço lá, um serviço bastante complexo. Quem é da área de tecnologia vai entender o que eu estou falando, me perdoe pela, né, o excesso de termos técnicos. Entrou um ransomware. O que é um ransomware? Um ransomware é quando um hacker de algum lugar do mundo, desconhecido, invade um computador e faz um sequestro de informações. Como é que ele faz esse sequestro de informações? Ele encripta, ele criptografa as informações no computador da própria pessoa. De forma que se ela quiser essas informações de volta, ela precisa de pagar. E entrou esse serviço lá, e era um serviço que ia dar um bom dinheiro, né, e gerar uma tranquilidade um pouco maior nesse momento de crise que nós estamos vivendo. E lembra que eu sempre falo que o nosso banheiro é um lugar da meditação, é um lugar de você ser refrigerado. O banho, quando você vai tomar banho, o banho é um lugar de refrigério, de limpeza, é um lugar de você estar ali para ser renovado, refrigerado. É um lugar de você pensar coisas boas, de você meditar em coisas boas. E eu estava ali no meu banheiro e de repente fui acometido por um pensamento muito ruim, de coisas que estão acontecendo. E eu falei, não é isso que eu quero pensar. Eu renuncio a esse pensamento. Eu quero meditar nas coisas de Deus. Eu quero a vida de Deus. Eu não aceito isso na minha vida. E aquele trabalho que nós estávamos fazendo na Alemanha estava rolando, nós estávamos tentando encontrar uma solução para ele. E de repente, quando eu abri mão, mandei embora todos esses pensamentos ruins, tudo aquilo que não procede de Deus, tudo aquilo que não tem a ver com a palavra de Deus, porque a palavra de Deus diz o seguinte: finalmente, irmãos, tudo que é justo, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se alguma virtude há, se algum louvor existe, seja isso que ocupe o vosso pensamento. Eu me lembrei dessa passagem e falei, Deus, não é isso que eu quero pensar, não é isso que eu quero para a minha vida, eu quero meditar na Tua Palavra. E comecei a orar naquele momento agradecendo a Deus. De repente, irmãos, assim, foi eu parar com isso, começar a meditar nas coisas de Deus. E muito rapidamente, Deus me deu a solução daquele problema lá na Alemanha. E isso já era o quê? Já era muito tarde, já era por volta aí de quase, né, 2 da manhã. E eu me lembrei, né, veio essa ideia à minha mente, e eu fui entrar remotamente, né, isso às 3 e pouco da manhã. Lá na Alemanha já estava amanhecendo, o pastor Jan entrou e ali nós dois juntos, graças a Deus, nós conseguimos resolver aquele problema. E assim trazer tranquilidade, um pouco mais de tranquilidade para a nossa empresa ali na Alemanha. Essa empresa da Alemanha, ela sustenta, na verdade, o pastor Jan, juntamente com e ajuda a sustentar outros irmãos que trabalham ali na empresa e que também são funcionários da nossa empresa ali na Alemanha. O que eu quero te falar com isso? Uma vez que eu abro mão de setas malignas na minha mente, de pensamentos errados, o Espírito de Deus, ele flui. O Espírito de Deus, ele sempre quer nos abençoar. Ele sempre quer nos dar boas ideias. Deixa eu te fazer uma pergunta. Qual que é a ideia que está faltando para você nesses dias? Começa a meditar na palavra de Deus. Quando você medita na palavra de Deus, coisas acontecem. Deixa eu ler um versículo com você, que está escrito no Salmo de número 119. Eu estava meditando na palavra de Deus esses dias e me surpreendi com isso. Olha só o que diz no Salmo 119, versículo 99.
compreendo mais do que todos os meus mestres, porque medito nos teus testemunhos. Sou mais prudente que os idosos, porque guardo os teus preceitos. De todo mau caminho desvio meus pés, para observar a tua palavra. Não me aparto dos teus juízos, pois tu me ensinas. Quão doces são as tuas palavras ao meu paladar, mais que mel à minha boca. Por meio dos teus preceitos consigo entendimento. Por isso, detesto todo o caminho de falsidade. Lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho é a tua palavra. Aleluia. Glória a Deus. Nesses dias, né, dias em que há essa quarentena, esse toque de recolher, o que que você tem feito? Como é que você tem administrado esses dias? Volte-se para o Senhor. Medita naquilo que Deus tem para falar com você. Medita na palavra dEle. Fala da palavra dEle. Olha, existem 5 coisas pelo menos que você precisa de fazer com a palavra de Deus. Você precisa de ouvir a palavra de Deus. Quando você ouve a palavra de Deus, isso gera fé no seu coração, porque a palavra diz que a fé vem pelo ouvir. Uma vez que você ouve a palavra de Deus, você precisa de meditar nela. Medita na palavra de Deus. Outra coisa que você deve fazer, você deve falar da palavra de Deus, a terceira coisa. Depois você deve ler, estudar a palavra de Deus. E a quinta coisa, você deve decorar, você deve guardar a palavra de Deus na sua mente. Quando você faz isso, e medita, e guarda, e reflete, e estuda, e fala, e memoriza, a palavra de Deus irá para o seu coração. E quando isso acontecer, coisas de Deus, do próprio Deus, começam a fluir através de você. Cuidado com o seu coração. Muito cuidado onde você coloca o seu coração. Quando eu entendi isso, nunca mais eu quis colocar a minha alegria, a alegria do meu coração, em algum filme que pudesse trazer algum tipo de prazer carnal. Por quê? Porque eu sei que uma vez estabelecido isso na minha vida, isso vai trazer uma fatura muito cara lá na frente. Então eu me guardei daquilo que o mundo queria me oferecer para roubar, para conquistar o meu coração. Porque eu sabia que quando o mundo conquistasse o meu coração em determinada área, eu poderia querer depois, querer investir e gastar a minha vida inteira para desfrutar e para buscar essa alegria. Sabe o que é um modelo de felicidade? O modelo de felicidade é aquilo que vai ser implantado no seu coração. E depois você vai passar a sua vida inteira buscando aquilo. O que é que você tem alegria? Você tem alegria em coisas que não são permanentes? Se você tem alegria em coisas que não são permanentes, em coisas que não são eternas, em coisas que não têm conexão com a eternidade, em coisas que você faz aqui, isso não vai gerar nada. Cuidado, se desconecte disso. Se desligue disso. Por quê? Porque isso tem o propósito de roubar o seu tempo, de roubar os seus recursos, de roubar a sua vida. Mas pelo contrário, conecte-se com coisas que têm a ver com a sua eternidade. Conecte-se com a alegria de louvar, de buscar, de fazer as coisas de forma que além de você ter uma alegria nesse tempo, você também terá uma alegria lá na eternidade. Além de você ter alegria aqui, isso ainda estará contribuindo para que você prossiga e você terá algo na eternidade gerado. Um dia você ainda vai ser recompensado na eternidade por causa disso. Para que isso aconteça, você precisa de inclinar o seu coração, proteger o seu coração, sobretudo o que deve guardar, guarde o seu coração, porque dele procedem as fontes da sua vida. Queridos, muito obrigado, até a próxima. Se você precisar de qualquer coisa, eu estou à sua disposição. E eu espero que talvez a gente tenha um tempo, ao final desta série, para nós termos um momento para responder perguntas. Eu e o pastor Ricardo Landim, nós vamos estar, né, talvez na próxima oportunidade que estivermos juntos, para nós respondermos a sua pergunta ao vivo, tá bom? Um grande abraço, até mais!